notícia muito boa. A cerveja acabou de chegar. Tinha acabado, mas chegou a cerveja. Então você pode chegar a comprar lá que tá bom demais. Olha lá! Achei que era um queijo. E aqui no Viva a Maturidade, o pessoal dança de tudo um pouquinho. Tá muito calor. Vamos tomar um chope para refrescar? Uma cervejinha que acabou de chegar? Isso aí. E vamos dançar um bolero para nós poder se apaixonar, moçada!